Fala, alunos e fanáticos pela paleontologia. Eu sou o professor Paulo e vocês estão no canal Universo Jurássico. E dessa vez estarei trazendo para vocês um estudo completo sobre o Purossaurus brasiliensis, que eu mesmo fiz o roteiro, eu mesmo estudei e vou falar informações sobre ele aqui. É a primeira vez que eu trago um vídeo sobre alguma criatura antiga brasileira aqui. É, eu não falei ainda do Oxalá ainda, mas eu vou falar ainda. Vou deixar a meta de likes aqui, né? Pra uma próxima criatura brasileira. Não quer dizer que, tipo, se não bater a meta, eu não vou postar mais estudos. E vamos deixar a meta de 30 likes pra esse vídeo. Se esse vídeo bater 30 likes, eu trago um vídeo falando sobre o Oxalá, beleza? Eu espero que gostem do vídeo, pois foi um pouquinho complicado eu fazer um roteiro e não ter que ver a maioria das coisas no Google, beleza? Espero que gostem. Deixem o seu like, compartilhem se gostarem. E divirtam-se. Distribuição. Engenho Monark. Universo Jurássico. Episódio de hoje, Purossauro, o jacaré gigante do Brasil. Alunos, irei falar para vocês tudo o que eu estudei sobre o Purossauro em meu lindo e maravilhoso roteiro. Vamos lá! Purossauro é um gênero extinto de jacarés gigantes que viveu na América do Sul durante a época do Mioceno, do Coelho-Rupian ao Monterrey-Monsano, na classificação Salmo. É conhecida a partir de material craniano encontrado na Amazônia brasileira e peruana, na formação colombiana Vila Vieja, na formação Culebra Panamenha e nas formações Uramaco e Socorro do Norte da Venezuela. Isso indica que, difundidas as áreas úmidas que um jacaré existiria para sobreviver, estavam em toda a América do Sul no Mioceno. O comprimento do crânio do maior indivíduo conhecido da espécie, tipo Purossaurus brasiliensis, é de 1.453 mm. Estima-se que o Purossaurus brasiliensis tenha cerca de 10,3 metros de comprimento, pesando cerca de 5,16 toneladas. É, gente, o bicho era bem monstro mesmo. Outra estimativa deu um tamanho maior de 12,5 metros de comprimento e 8,4 toneladas métricas de peso, com um consumo diário médio de 40,6 quilos. Como apenas crânios foram encontrados, a duração real não é certa. A força da mordida foi estimada em cerca de 60 mil N, ou, simplificando, cerca de 7 toneladas de força. É, gente, a mordida dele é monstra, mas é muito monstra. O tamanho grande e a força estimada deste animal parece ter permitido que ele, inclusive, uma grande variedade de presas em sua dieta, tornando o predador no seu ecossistema. Como adulto, teria predado vertebrados grandes a muito grandes mesmo, como os xenastros e notungulados presentes, sem competição real de carnívoros, sim práticos e menores. Pesquisadores propuseram que o grande tamanho do Purossaurus, apesar de oferecer muitas vantagens, também pode ter levado à sua vulnerabilidade. O ambiente em constante mudança em uma grande escala geológica pode ter reduzido sua sobrevivência ao longo prazo, favorecendo espécies menores mais resistentes a mudanças ecológicas. Em outras palavras, era super especializada e não poderia sobreviver sem seu habitat mudasse, ao contrário das espécies menores de jacarés, que poderiam se adaptar em lugares diferentes. Os dentes do Purossaurus variam entre as espécies de Purossaurus, mas então sempre em torno de 50 mm de comprimento. É, gente, eu errei nessa parte quando escrevi metros ou centímetros, não sei, me desculpem. E se curvam ligeiramente para trás. Eles têm pequenas cristas ao longo de duas arestas que se assemelham àqueles zipodontes. Isso indica que o Purossauro caçava grandes vertebrados, pois esses sulcos são usados para perfurar e reter a carne de sua vítima.
Os dentes são ligeiramente achatados no topo e são aproximadamente cônicos, o que significa que eles provavelmente não quebrariam com um osso espesso. Os dentes na região anterior são muito altos e muito pontiagudos, enquanto aqueles na região posterior são mais baixos e mais arredondados. O Purussaurus, ou Purussauro, é um dos maiores crocodilomorfos já existentes. Três outros crocodilomorfos extintos que existiram foi Sarcosuchus, Deinosuchus e Rampursuchus. Tinham também corporações semelhantes. Então, mas ambos eram geologicamente, muito mais antigos, datando do início e do final do Cretáceo, respectivamente. O estudo também indica que o Purussauro pode ter sido mais pesado do que o Sarcosuchus ou Deinosuchus, já que tinha um focinho muito mais largo e mais curto, e isso exigiria um pescoço mais grosso e forte para suportar a cabeça maior. Rampursuchus viveu na mesma época do Purussauro, mas era um pouco menor, tinha um focinho mais parecido com a guarda e vivia na Índia. Durante o verão de 2005, uma expedição franco-peruana, a expedição Fitzcarraldin, encontrou novos fósseis de Purussauro na Amazônia peruana. A análise de um modelo biomecânico do crânio do Purussauro indicou que era capaz de realizar a manobra de rolagem da morte, usada pelos crocodilos existentes para subjugar e desmembrar suas presas. Isso, no entanto, exigiria bastante água profunda, pois era um animal de corpo largo e não teria girado facilmente em águas rasas. Todos os órgãos dos sentidos, olhos, orelhas e narinas, estavam no topo da cabeça, indicando que o Purussauro era um predador de emboscada, como muitos jacarés modernos. A restauração do Purussauro brasiliensis, Stupendens crocodilianos, incluindo Crachatossuchus, Cryptossuchus e Mourassuchus, pássaros aninga e mamíferos, incluindo preguiças, morcegos, roedores, como parentes da moderna capivara com peso de até 700 kg. O Stirtonia, primata e golfinhos fluviais estavam todos presentes e provavelmente todos teriam sido comidos pelo Purussauro. Ambientes de rio, planícies de inundação e lagos estavam presentes. Peixes marinhos e de água doce, tartarugas, crocodilianos e mamíferos terrestres e aquáticos estão associados ao venezuelano Purussaurus mirandai. É esse o nome. Seu ambiente é descrito como tropical e costeiro. O Purussaurus neivensis, colombiano anterior, vivia do lado enorme da variedade da fauna, incluindo artrópodos como Granaproterium e Chenastroperium. As primeiras espécies de Mourassuchus e Cryptossuchus e Langstonia, crocodilomorfo terrestre. Esta fauna data de 3 milhões de anos atrás, no estado de Lanvin, no final do Mioceno. Existiu, gente, várias espécies de Purussaurus, mas a que eu tô falando aqui, a mais conhecida, é o Purussaurus brasiliensis. E bom, gente, esse foi o vídeo. Se vocês tiverem gostado, deixe seu joinha, se inscreva no para receber todas as notificações. Gostou do jeito que eu fiz o meu roteiro? Comente aí embaixo, que é muito bom eu saber a opinião de vocês, beleza? Ainda teremos um vídeo daqui a um dia, depois de vocês estarem vendo esse vídeo, terá um especial de ano novo, beleza? Então é isso. Valeu, falou, fui. Amo vocês. Até o próximo vídeo. Fui, meus alunos. Até o próximo estudo.